Esse ano, tem um monte de pedido que eu não tô conseguindo ler, mas é isso. É aqui, ó. Thank you.
Obrigado pra quem pediu isso aí, é tão lindo. Vixe, agora vai emendar nos pedidos. Foda. Já pediram quem dera? Pô, Flávio. Aí você me lasca. Isso é bonito demais, bicho. Davi, beijo. Thank you.
Pô, só comentário lindo. Então, tá chegando a hora de ir embora. Groove aí, mano. Mas groove, Davi. Groove é isso que eu tô fazendo. Tudo é groove. Agora, se você pedir um black, aí eu sei o que você tá querendo. Né? Aquele black da igreja, né? Que levanta o ombrinho do irmão. Apesar que um forró também levanta a igreja pesado, né? Thank you.
mas eu acho que é isso. Bom pra caramba esse som. Pô, os meninos tocando isso é absurdo, né? Não, não uso pedal de loop. Uso às vezes. Uso às vezes, sim. Aí, Davi, atendeu esse groove? Eu sei que você gosta. Pô, o John May eu não lembro mais, velho. Desafio tocar um brega daqui de Pernambuco. Eu gosto de brega, hein? Qual brega? Bom, eu vou tocar um brega pra encerrar. 76 pessoas, boa. Vai ser polêmico. Vai ser não. É um brega do Fernando Mendes, que com certeza tocou em Pernambuco. Tocou no, pô, no Brasil inteiro, né? Mas é brega mesmo daqueles dos botecos mesmo, tá? Caetano gravou e tal, mas é um brega. Tana, cadê Tana? Ah, professor, pô, pinta professor aí não. E aí, Tana? Thank you.
Você não me ensinou a te querer, te esquecer. Sei lá, sei que é bom essa música. Gente, vou à Indonésia. Obrigado a todos que estiveram aí comigo. Que estão, né? 61 pessoas. Ô, Davi, Saga de um Vaqueiro. Bicho, essa música é meia hora, né? Estrofe essa música. Beleza, galera? Tamo junto. Foi bom estar com vocês.